E aí, Pietro? Vim só terminar a farm rapidão. Boa noite. Boa noite, velho. Fala, Arthur. Aqui tá um toró, mano. Aqui tá chovendo também, daí, sabe? Os dinossauros começaram a soltar pum, aí caiu a internet aqui no Acre. Não sei se vocês lembram, né? Eu vou dar depois que eu terminar a live, velho. Eu vou usar isso que eu tenho mesmo só pra eu ter alguma coisa, o que deixar é ficar amanhã, mano, e já era. Eu não posso me enrolar muito, não. Não lembro de quando o Smoke inventou isso daí, velho. Achei mó engraçado. Do dinossauro soltando pum aqui no Acre. Tá muito feio o trem. Eu tenho medo, cara. Já levei um raiozão na cabeça. E não, eu não virei o flash antes que perguntem. Não era um raio de um acelerador de partícula. Lá ele. Oxi, lá ele por quê? Vai ter live amanhã? Provavelmente não. Por isso que eu tô flodando live hoje, velho. Já que é a terceira. Falou, Alex, dorme bem. Falou, Pietro, tenta não levar nenhum raio, velho. Boa noite. Virou o flash. Por que que isso é lá ele, cara? Oxi. Caraca, um raio, tu tem história pra contar. Eu já contei 1 milhão de vezes a história do raio. Mas eu gosto dela. Por isso que eu vivo contando. Jogo rápido hoje, sem distração, velho. Agora, na real. Tem um isqueiro. Eu vou precisar das coordenadas do The End. Iniciar o R. Porcentagem app data. Não, pera, antes de ver as coordenadas do The End, eu vou caçar Creeper rapidão, que eu vou precisar de umas TNT pra furar Bedrock. Não, Alex, não esquece, ok? Eu printei todo mundo que pediu no chat da live, cara. Olha, mais um bicho de estimação. Daqui a pouco eu vou abrir um zoológico. Antes que eu esqueça o que eu tava falando, antes de eu me distrair também, todo mundo que pediu, eu printei no chat da live, eu vou dar permissão. Mas só pra ligar. Porque senão vai virar bagunça, vocês vão ficar ligando e desligando, aí um vai brigar, não, eu vou ligar, e o outro vai brigar, não, eu vou desligar. Aí já viu, vai virar bagunça. A, B, C, D, 2010. Isso não tá me cheirando bem. Esse nick não tá me cheirando bem. Medo. Ainda não, Fran. Vou adicionar depois dessa live. Faltou internet aqui aquela hora. Aí a live caiu. Na real, ainda tá faltando, eu acho. Tá oscilando, tá caindo e voltando. Por causa do mau tempo. Primeira coisa que eu vou encantar vai ser uma espada de looting, com certeza. O melhor item que tem. Alex, eu vou colocar o plugin de skin. Não, não vou dar permissão pra vocês mexerem em tudo não. Console, plugin, essas coisas não, velho. Eu vou só dar permissão de ligar e ligar mesmo. Eu preciso de no mínimo 10 pólvora. Os moleque tá pedindo o quê? Então tu coloca porque eu tô sem skin. Tá, eu vou colocar já. É a segunda pessoa que tá me pedindo esse plugin.
Sabe o que eu fiz na Torre do Ende? Não, não sei. Me conta. Eu destruí duas. Meu Deus, cara. Tem um maluco. Não dropou nada, que azar. Na picareta. Mano. Que maluquice, na moral, não sei nem o que comentar. Destruir uma torre na picareta já ia ser loucura. Mais duas, velho. Também amanhã eu vou acordar bem cedo pra destruir o resto. Pra que tu quer tanto obsidian? É pra compensar o Wise. Amanhã não vai ter, eu acho. E vai ser bem rapidinho também. Fazer minha base secreta. Cara, isso daqui vai virar aquele... 2B2T, tá ligado? Não sei falar o nome do mapa, mas eu acho que é isso. 2B2T. Cara, com base. Dá pra entender? Olha aqui. Coloca, cola. Bichinho, ó. Não pode dar errado. Vou deixar no papel mesmo, viu? Quatro. Ah, droga, tá amanhecendo. Eu tenho uma caverna em casa, eu vou ir pra lá e vou tentar pegar a pólvora por lá mesmo. Se eu tivesse uma lutinha, eu já tinha conseguido mais de 10 pólvora. Eu tava vendo um vídeo daquele Salsicraft. Acho que é assim que fala o nome do canal. Ele tava falando de uma tal de Sky Base, que era uma base indestrutível que eles fizeram lá num lugar super secreto e que ninguém conseguia encontrar, que era mais de 20 milhões de blocos do spawn. Sou filho do Forever, eu nem tinha visto essa mensagem. Falando nisso, o Forever apareceu, né? Ele tava num podcast do Flow, eu acho. Pelo menos apareceu num monte de cortes dele. É tipo isso. Coincidência, mano. Bem os negócios que eu tava vendo, tu vai fazer. Só que vai ser... no End, no Nether e no mundo normal. Caraca, agora me bugou, velho. Como é que vai ser em três mundos diferentes? Sou o filho dele, né? Com certeza, velho. Com o Vinicius 13 ainda pra tá derrubando as pirâmides aí da vida. Se o boi aparecer aí, eu vou cumprir minha promessa pra ele. Não deixa eu me esquecer, hein? A promessa que eu fiz pra ele. Uma ametista. Aham. Uma ametista. Ah, eu vou levar. Vou aproveitar que eu tô aqui. Eu vou levar uns blocos dela.
Ela ilumina. Nossa, eu vou usar pra, como iluminação. Calma. Eu já até esqueci como é que se usa elas. Ela só pode quebrar que tá maior, né? Ai, eu tô me desviando do meu foco, cara. Eu não tenho muito tempo. Depois eu acho que eu posso quebrar esse cristal com fortune, né? Deu, tá bom. E pra caso eu mude de base, em cada base vai ter uma Elytra com 10 peças de foguete. Caso eu mude de conta, na verdade, ele é errado. E um fundo netherite com espada e picareta e machado encantado. Sabe que isso é uma coisa que eu tenho vontade de fazer? Deixar, tipo, kits reserva. Ou pelo menos ter todos os kits com todas as variantes possíveis. Um kit P4... Pera, esse spawner eu conheço. Eu não conheço? É o meu, cara. O meu spawner tá pertinho de uma... do geodo de ametista. Maneiro. Eu queria que a caverna ficasse grande pra mim conseguir as TNT que eu quero. Eu acho que não vai rolar as TNT, então eu vou ter que farmar um monte de enderpearl mesmo, só. E já era. Um bloco de ferro bruto. Vai ter que ser, é o jeito. Eu vou deixar o esqueleto me pegar aqui. Eu tenho, depois eu te dou mais ametista. Pra que serve ametista? Só pra fazer luneta? Ah, dá pra fazer aquele vidro bonito, né? Bonito não, eficiente. Vidro escuro. Vai, esqueleto. Se eu quisesse que isso acontecesse, não acontecia. Tá, escapei da distração lá. Agora eu preciso pegar a coordenada do The End. Consertar minha picareta de Silk Touch é a única que eu tenho por enquanto. Pior que eu não tenho mais ouro, eu acho. Ah, tem. Nossa, quebrou tudo isso da bigorna só por ter usado ela uma vez. Caraca. Pronto, consertei minha picareta. Tá, eu vou lá na minha pasta .minecraft ver a coordenada do The End. Screenshot. Peguei remendo, peguei, acho que foi uns 8. Tô forte pra caramba, eu tenho mais do que 3 blocos de ouro. Rico, né? Pra caramba. Tá, já vou abrir a calculadora aqui também. Calculadora. Escrevi calculadora errado. Ó. Menos 1187 dividido por 8. Menos 148. Menos 148. É a primeira coordenada. A outra é 903 dividido por 8, vai dar um 100, né, mais ou menos. C. 903 dividido por 8. 112. Ctrl A, Ctrl C. Só até eu terminar esse mini projeto, Senhor Wise, pra mim poder deixar o meu personagem ficar farmando XP. Coisa rápida, eu quero ser rápido pelo menos. Tá. É só a primeira coordenada que é negativo então. Alex, coloca o nós do home. Quê? Tu quis dizer o plugin do home? Barra home? Eu não gosto muito de botar muito plugin, velho.
Eu gosto mais de jogar Survival ou Vanilão. Menos 118, menos 12. Coincidência, pro mesmo lado que eu tava indo da outra vez. Alex, coloca dois plugins, por favor. 7 home e skin, meu nobre. O de barra skin eu até vou colocar, mas o de 7 home eu não tô muito convencido a colocar não, cara. Eu não curto muito, tá ligado? Eu prefiro jogar mais cru, digamos assim. Mais vanilla. R$148 é aqui. Gashing, a hora que eu queria não aparecia um Gashing, né, cara? Matei. R$112, tá, agora é só chegar no R$112. Bem reparado, nem tinha percebido, a gente já tá no dia 141. Não, 201, quer dizer. 141 é a coordenada que eu preciso ir. O de skin vai ser legal, porque meio que não tem skin pra essa versão. Sério? Como assim não tem skin pra essa versão? Oxi. E tu nem jogou mais pra falar disso. Aí ele pegou. Não, mas não tá tomando banho. Não. Não. Pronto, coordenadas exatas. Só fazer o portal aqui. Pronto, portal concluído, só ir pro The End farmar umas Ender Pearl. Quando chegar a 1.20 vai fazer o quê? Vou atualizar o servidor, provavelmente. Se chegar a 1.20 vai reiniciar o servidor tudo de novo? Não. Só vou atualizar ele. Tentar não reiniciar, né? Que às vezes acontece. Já aconteceu, acho, uma ou duas vezes. Isso aí nas coordenadas erradas. Vou procurar mais diamante. Oxe, Alex, pirata, meu amigo. Ah, é isso que tu quis dizer com versão? Eu pensei que tava falando da versão da 1.12, tá ligado? Ainda bem que eu não fechei a print. É 903.187. Ah, errou por pouco, por alguns blocos à frente. 6 horas da manhã o servidor já tá ligado. Espero que não, pois iria ser chato. É, já foi chato várias e várias vezes quando aconteceu isso. Tá, tô começando a ficar preocupado. Cadê o portal do Enge? Olha os itens do Hiro. Eu tenho que tirar a perm dele de lá. Ah, tá ali. Ufa. 903-1187. Achei. Deixa eu ver. Ele já levou tudo, ó. Ele só deixou umas porcaria velha pra trás. Barra trust list.
barra um trust hero 4336. Tá, tirei o claim dele. i5-9400 CPU e RTX 2060 Super, hein? Como assim, senhor Wise? Não sabia, cara? Eu deixo na descrição as minhas config. Droga. Botei um cristal sem querer. Eu tô pra pegar, velho. Inclusive, eu queria até sugestão. Eu não sei se eu pego de 16... um pente só de 16. Ou se eu pego mais... 2 de 8, tá ligado? Tem pilar bugado aqui? Tem, eu acho que tem uns dois, cara. Qual será que o Arthur já destruiu? A minha placa, se eu não me engano, é uma... Eu tenho uma... O manual dela aqui é a H310MHG4. Ela suporta até 32 GB. Bah, eu não trouxe barco pra atrapar os Enderman. E eu esqueci a madeira também. Ô, beleza. Vou sair dando porrada neles aqui. Botei o item errado. Meleca. Alex, o pessoal prefere 2x8. Dual channel que eles falam, né? Dual channel. Tá, agora é só farmar uns Enderman aqui. Porque, sei lá, fica mais bonito se pegar 2 HUD 8 ou então 4... Eu não sei, velho, é que eu tenho péssimas experiências, tá ligado? Eu já tive... Eu tô com uma de... Tô com dois pentes de 4 GB agora. A minha placa-mãe, o recomendado que vem com ela é 2666 MHz. O segundo pente que eu peguei é de 3000 MHz. Daí ela tem que ficar abaixando a voltagem de 1, tá ligado? Pra ele funcionar direito, sei lá, fez funcionar em conjunto, em harmonia. Daí eu sinto que isso é um problema, digamos assim. Aí eu acho que pegar um só pra ela trabalhar sozinho, só com a frequência daquela, seria melhor, tá ligado? Tá sem equipe aí? Não, eu botei aquela hora pro... Quem é que pediu, velho? Eu acho que foi o Sprite. Até foi tu, não foi, Arthur? O Sprite é tu, não é? Tu pediu pra botar aqui pro inventório aquela hora no The End, eu botei e não tirei mais. O Hiro tava até mexendo meu saco pra me botar de volta. Que ele tava querendo trapar o Arthur. O Arthur não, o Fran. Alec, já sei, vou fazer uma farm de dono Nether. Dono? Foi, é eu. Não tira o keep, por favor. Oxe, mas vocês votaram, velho. E falaram que era pra deixar sem o keep inventório no Denge. Pega 3200 MHz. Não faz muito sentido, velho. Porque eu vou pagar mais caro por uma parada que eu nem vou estar utilizando, tá ligado? Que é a minha placa-mãe, ela só suporta até 2666 MHz. É o que ela recomenda pra usar com processador, tá ligado? A única coisa que muda basicamente é o preço. A de 3200 MHz é mais caro do que a de 2666 MHz.
E aí, igual o meu PC, ele vai diminuir os hertz da memória RAM, tá ligado? Pra poder ficar na recomendado, ele vai trabalhar igual em 2666, não importa o quão mais alto eu pegue. Pelo que eu estudei, é isso. Eu tenho 10 barras de netherita, caraca. Ô, maga. Que... Olha o tanto de gente. Saiu, entrou, saiu, entrou, saiu, entrou, saiu, entrou. Olha lá onde morreu o Enderman. 11 Enderpearl, tá bom já, será? Eu queria farmar uns 2 packs pra deixar um reserva. Que eu tô pretendendo fazer pode dar muita merda. Ah, eu tenho que tirar o trecho do Hero daqui também. Deu, tirei. Vou voltar pra casa, não tenho muito tempo, eu tenho que ir lá terminar isso de uma vez. Corre, Alex. Talvez eu não precise das Enderpearl, hein? Se eu encontrar mais um Creeper, ele dropar duas pólvora. Seria nice. Lindo do lindo. Mas não vou ter essa sorte. Ah, não sei bem, o Cedix, Arthur. Se eu vou poder ou não. Que dia. Eu sei que amanhã eu vou evitar porque eu tenho um compromisso. Talvez, eu não vou confirmar nada, mas talvez dê. De tarde só. Coloca plugin de warp. Warp pra quê, velho? Vocês são muito preguiçosos, na moral, tô muito mal acostumado. Hoje é segunda, terça, quarta. Acho que sim, velho. Não tem nenhum compromisso, pelo menos. Deu. É isso. Vambora. Cubo de magma. Eu vou só limpar esse inventário que tá me dando agonia já. Vocês me deram toque, velho. Tudo que eu não vou usar, eu vou tirar. Madeira, com certeza, eu vou usar. Isso daqui, talvez eu use. Isso não. Comida. Obsidian. Obsidian, com certeza, é bom levar. O isqueiro, o que eu fiz do isqueiro? Tá aqui no meu inventário. Enderpearl, eu vou deixar metadinha aqui. E aí, Mandrake? Cabeça de dragão, um bote de açaí, outros 19, outros 5, outros 4. Depois vai essa sugar box aqui pra mim levar. Onde que eu deixo esse full netherita, velho? Deixar aqui mesmo. Barra de ouro, julgamento, tal, tal, tal. Tá. Pô, Mandrake. Tu veste roupas estilosas, Mandrake. Criando as tags vendedor pra mim e pro Int.
Ai, cara, na moral. Mó trampo criar tag. Eu esqueci, eu nem sei qual é o plugin de chat que eu tenho aqui pra falar a verdade. Faz tanto tempo que eu não mexo nisso. Eu tenho plugin de Simples TPA, Open Login, Float Gate, Griffin Prevention, Simples Prefix. Eu acho que é esse Simples Prefix, se eu não me engano. Eu vi um vídeo no YouTube de tutorial como que faz essa parada dos. Essa parada das tags, mano. Eu vou ter que rever ele pra poder fazer as tags que vocês tanto querem. Compra remendo do Int, é 10 Dima. Eu tenho um monte de Dima que eu ganhei de ti, vou comprar um monte dele. Falando nisso, eu tenho que botar remendo na minha espada. Eu não tenho nenhuma ferramenta com remendo. Eu não vou botar na espada, eu vou botar na picareta, velho. Ah, mas eu precisava que fosse na espada, cara. E agora, o que que eu faço? Eu vou botar na espada e já era. Não, vou botar na picareta, vai. Picareta com remendo, é isso. Acho que eu posso ir. Opa, voltei aí, Samuel. Fazer umas escadas aqui, vai precisar. É isso, tô pronto. Pra começar minha farm lá. Uma dúvida que eu tenho agora é a atualização do que aumentou a o tamanho do limite de blocos que dá pra construir, alterou o Nether também? Ou será que não? Aí tu me paga depois a minha picareta, tem eficiência 5, fortuna 3, inquebrável 3 e remendo. Caramba, é das braba, hein? Lava. F, foi mal. Cheguei. Vou preencher meu estoque de Elytra. Estoque de Elytra, velho. O cara vende simplesmente o item mais raro do jogo. Que parada bizarra. Tinha um fogo aqui no meio do nada, velho. Oxi. Ok. Target Flood 127. Aqui, ó. Achei bem fácil de primeira. Ah, cara, não vai dar. Eu vou precisar ir em casa buscar pólvora. Espero que esteja de noite já. Eu vou precisar furar essa bedrock. Não vai ter jeito. Ou será que não? Ah, eu não vou furar. Vai que se dane. Mó preguiça de ir lá buscar pólvora, mano.
Vou vender um pouco mais caro agora. Oh, pegou fogo de novo. Não tava aceso aqui, tava? Que viagem é essa? Por que tá pegando fogo, Nether? Que é... pergunta idiota, né? Tirar um print daqui só pra saber de onde que eu vim. Não quis fazer diferença alguma. E vamos ver até onde eu consigo subir. Sete dima e uma barra de netherita. Agora eu acho que vai custar um pouco mais pra vender as elytra, hein? Consigo ver todos os mobs lá embaixo, ferrou. Eles não estão despawnando, mano. Era pra eles estar despawnando. Eu acho que a minha farm não vai funcionar. É, 256. Mas ainda tem 4 entidades. Será que vai spawnar mob bem aqui em cima? Eu acho que não, né? Bom, só tem um jeito de descobrir. Eu quero que os mob caiam bem aqui. Aí eu vou fazer uma plataforma pra lá. Com aquele bloco que eu coletei agora há pouco. E aí, boy? Tudo bom, velho? Tava falando de ti agora há pouco. Deixa eu calcular aqui quantos negócios eu peguei. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Calculadora. Já disse que não. Já disse que não. Vezes 64. Dividido para 4. Dá para mim fazer uma plataforma de 356 blocos? Tá errado isso, cara. Não, Arthur, eu não. Eu não. Mó nerdola. Deve ter 3, claro, uhum, com certeza. O Vinícius 13 te respondeu, aham, uhum. Nunca tinha visto aquela mensagem ali. Eu zerei a vida, velho. Ah, mano, eu queria conseguir calcular quanto uma plataforma de que tamanho eu vou conseguir fazer com esses blocos, mas eu não tenho esse key mental agora, velho. Eu tenho 23 packs com 64 blocos. Eu tenho, tipo, a massa total da área, né? Eu tenho a área total na minha mão. Eu queria saber o tamanho dos lados que eu poderia fazer de um quadrado pra não ficar faltando nem sobrando, tá ligado? O Vinícius 13, sim, o Vinícius 13. Muito bom te assistir e jogar no Saucer. Mentira, duvido, cara. Mas duvido demais, prova que eu quero ver. Ela tem 27.
foi um beijo de despedida, né? Passa o zap dela, que isso? Não, seu gado. Passei, por favor. Nas ideias, Alec. Ah, eu não deveria estar fazendo essa farm aqui. Ah, eu já peguei todos os blocos. Eu parei pra pensar e eu tenho que proteger ela depois, senão vão grifar. E fazer ela aqui. Provavelmente vai ter outro clan aqui por perto. Ela me chama de meu amor até. O pai é cria. Vocês são um sarro, velho, na moral. Como é que é quem tem dó é violão. Arthur, vocês não conseguiram com os villagers aquele encantamento de passo gelado, não, velho? Se eu tivesse ele agora, seria uma nice, hein? Eu não precisava ficar segurando o shift. Falando nisso, ah, eu esqueci as poções de resistência ao fogo em casa. Elas também funcionam. Nunca falha a caneta azul. Deixa eu ver o que, que o Isaac quer. Eu vou ter que levar muito dano pra responder ele. Tel, senhor Wise, todos. Se quiser eu tenho, pega amanhã. Eu precisava pra agora, na real. Qualquer coisa que evitasse eu ficar levando dano desse bloco. Eu também duvido muito, boi. Manda o zap. Nem ferrando que ele vai provar. Eu não. Quero o seu. Eu quero. Oxi. Oxi. Manda o número aí. Tenho uma ideia. As ideias, cara. Vocês estão muito engraçadinhos hoje, na moral. Olha os caras, velho. Lá ele demais, velho. Que
isso? Ô, a baixaria aí no chat, cara. Daqui a pouco vão começar a falar da família aí, já viu? Aí desceu o nível, vai descer a. Vai começar a zoeira. Esses caras, mano, eu vou mutar. Se começar a falar. Ah, se bem que nem dá pra falar, então tanto faz, falem o que vocês quiserem. Até o senhor mais manda o Pix. Quebrou minha calça, droga. Baixaria já não. Já tá passando dos limites. Pois é, daqui a pouco estão ofendendo até o cachorro, velho. Já tô até vendo, eu sei bem como é que termina essas zoeiras. Aí, tá nascendo já o mob ali, ó. Bom sinal, bom sinal. Ah, eu tenho um pequeno problema. Alguém aí sabe? Ou tem a mínima ideia de qual que é o alcance da raiva do Piglin? Tipo, se eu der uma flechada nele. Eu tô aqui, eu der uma flechada nele lá. E spawnar outro Piglin lá naquela outra ponta, aquele outro Piglin lá vai ficar com raiva também? Ou será que não? Eu acho que não importa a distância, todos vão ficar brabo, mano. Que eu lembro que o Forever tinha uma farm que era um disco voador. Que os Piglin estavam muito longe, eles spawnavam muito, muito longe e ficavam brabo, mano. E dava dano igual. Mano, quando você entrar no Source, dá barra go XPzinho. Lá é a minha loja e farm. Beleza. Sabia que uma vez eu roubei o barra go pillared? Eu joguei, né? Eu meio que jogo na encolha ali, no stealth, sem ninguém saber. Aí eu descobri esse negócio de barra go. Aí uma hora eu peguei e taquei um barra go. Eu comecei a usar o barra go pillared. Os que eu mais usava eram o XP, XP1 e XP boa. Aí eu descobri o barra go pillared, que era pra mim farmar a esmeralda, né? Eu pegava Bad Woman, o negócio dos pillared lá. E aí eu meio que parei um pouco de jogar por uns meses lá. E quando eu voltei, tava disclaimado o negócio do barra go pillared. Eu dominei pra mim, velho. Aí o birdzinho pegou e tirou de mim e devolveu pro dono. Mano, quando você entra no. A minha caneta azul é do Brasil, na bola de futebol. Né? Acho que é o lag. Lag de quê? Oh, mó vontade de testar, velho. Tacar uma Ender Pearl lá naqueles homem porco zumbi. Pra ver se eles vão ficar com raiva de mim. Acho que o dono reclamou. Ah, velho, achei meio injusto. A minha ideia não era roubar, porque eu não sou ladrão, né? Mas eles pegaram e tiraram de mim sem nem me consultar antes. Eu achei, poxa, era minha. Tecnicamente era minha, né? Já que tava abandonado quando eu achei. A minha ideia era mais proteger para devolver mesmo, que eu sabia que tinha dono. Que era tipo de um grupo, eram uns três caras que tinham construído aquilo, se eu não me engano. Meu Deus, olha o tanto de bicho, velho. Acho que vai dar bom essa farm de XP, hein? Eu vou ali fazer um testezinho rapidinho, só pra ver de qual é que deu. Se o homem porco zumbi vira quê? Se o zumbi e o porco zumbi vira poça, cabeça de porco zumbi. Hã?
Calma aí, calma aí. Relaxa, rapaz, aqui é pro player. Acho que spawnou um daqueles. Um daquele novo mob, velho. Qual que é o nome? Esqueci o nome do novo mob, cara. É. O que troca ouro por item, mano. E ele me deu uma flechada. Só pode ser, por causa que é o único bicho que poderia ter me dado algum hit lá em cima. Curtiram o MLG, né? Fala a verdade. Eu sou muito pro player. Agora eu vou ter que subir tudo de novo, velho. Bicho pilantra, na moral. Se alguém roubasse a minha loja que eu demorei pra construir, eu ia ficar bravo. E eu ia caçar pra matar. Foi o Gash. Não, não foi o Gash não, cara. Ah, eu tô jogando sem o F11 faz mó tempão, cara. Só agora que eu percebi. Depois eu vou ter que descer, quebrar tudo isso. Ai, porcaria de mob que me derrubou. Foi sim, olha a live. Como é que um Gash veio parar aqui, velho? Eu tava distraídaço. Ah, vou aproveitar e já vou testar. Ai, que medo, cara. Na moral. Caiu um, caiu dois. Meu Deus, não tá funcionando. Quer dizer, tá funcionando sim, velho. E tá funcionando que é uma maravilha. Tem alguns probleminhas? Tem, mas depois eu resolvo isso. Eles não deviam ficar entalando. Que legal, os outros que spawnam já spawnam brabo comigo, por causa que esses daqui que estão aqui já estão bravo, tá ligado? Ó, eu espero que eu colocando um alçapão aqui já resolva esse probleminha deles ficar entalado, cara. Que se não resolver é F. Caiu, seu boca aberta. Aí o pequenininho consegue vir aqui, corre. Já resolveu? Acho que sim, melhorou pelo menos, parece. Eles não são tão bobo. Ah, mó legal, velho. Eu tô louco pra descer lá embaixo pra ver quanto XP tem lá. Eu vou pegar minha shulker box e vou ir lá. Cabe no meu inventário? Não cabe, né? Ô, maravilha. Pronto, catei minha shulker box e vou descer lá embaixo pra ver como é que tá a situação. Não faz isso não, porquinho do bem. Lado errado. Errou! Eles ainda tão brabo comigo? Acho que não. Boca aberta, quem é boca aberta? Pode usar hack no servidor? Não usa não, velho, questão de caráter. É meio óbvio, né, que não pode cheatar, cara. Quem é que gosta de trapaceiro? Ninguém. Não sei nem por que vocês me perguntam isso, cara. Eu tava segurando a picareta de remendo. Remendou meu peitoral e a minha picareta, velho. Não deu pra testar a farm direito. Mas várias pessoas do server usam
É aquela questão, né, velho? Se todo mundo se atirar da ponte, tu vai se atirar também? Tá salvado. Salve, menino do grau. Ainda bem que o Arthur falou que tá salvado, mano. Quase que eu não vejo tua mensagem. Quem me indica nomes? Que? Então pode ser bus se eu pegar usando, sim. E aí, Gilbax? Na real, nem sei mais o que pensar, o que falar sobre esse negócio de ficar cheatando, mano. Vocês cheatam pra caramba. Eu não quero ficar me estressando com essas coisas também. Eu não uso, eu sei que a minha consciência tá limpa, tá ligado? É questão de caráter. Quem usa, quem rouba no joguinho aí, não tem caráter e não tem muito que eu posso fazer, a não ser ficar banindo. Que nem ontem, eu acho que foi ontem, antes de ontem, apareceu um cara sendo racista ali no chat do Mine. Pra que isso, velho? Qual a moral? O cara entrou no servidor e começou a xingar todo mundo, começou a falar um monte de besteira. Tipo. Mano. Eu não sei nem o que falar, velho. Sou o Hiro, segunda conta. Beleza. O argumento do. O argumento do Arthur é muito estranho, velho. Prontinho, assim já dá pra farmar um XPzinho. Vou só terminar com a plataforma aqui e já era, velho. Tem o um vídeo do Hiro usando o X-Ray. Manda pra mim no meu Discord lá pra mim ver. Isso importa? Manda lá pra mim ver. Aí a gente faz um julgamento coletivo. Eu pergunto a opinião de vocês, o que que eu faço com o cheater? Eu apenas tenho. Mas é verdade, você não quer tomar a bengalada. Alex Damuti no. Ele falou mesmo? Eu nem vi, velho. Usar hack. Não, ele não falou nada, mano. Ele tá falando o nome lá aqui. Ih, é Gash mesmo, mano. Tá spawnando Gash aqui. F. Ainda bem que eu deixei um espaço pra mim. Nossa, ele tá quebrando tudo. F, F, F. F demais. Ainda bem que eu deixei um espaço pra mim fazer um teto. Esse som da live do fundo do Lores aí. Eu deixei aberto, mano. Dá pra escutar? Nossa! Na verdade, eu tinha deixado a live do. Cadê? Deixa eu ver no histórico aqui. É do teu amigo, aquele que faz live também, velho. Deixa eu ver. Seu canal. Histórico. Cadê, mano? Não tá aparecendo no meu histórico. Como é que é o nome daquele teu amigo que tava fazendo.
Como é que é o nome daquele teu amigo que tava fazendo live, o menino do grau? Esqueci, alguma coisa com ele também, não é? Ele tem a foto do Minato, do Naruto. Eu tava vendo a live dele e aí eu deixei a live aberta ali de fundo, tá ligado? Com volume bem baixinho aí. Eu acho que ele encerrou e abriu a live do Michael Lores sozinho. Eu tenho nada a ver com isso, apenas tenho provas. Ai, cara, sério, eu já não sei mais o que fazer com vocês. É que nem eu falei, tem muita gente aí no meio do nosso chat. Tem gente boa e tem gente ruim também, mano. Tem os malucos do bem aí e tem os malucos do mal. Tem os cheaters. Tá nascendo muito gash. Como que eu vou resolver esse problema, cara? Tenho que ir pra casa, trazer mais bloco, um bloco que eu posso fazer slab pra não, pra fazer uma segunda camada que não spawne mob. Na real eu posso fazer sabe o que? Sabe o seguinte? Eu posso fazer uma segunda plataforma. Ah, mas não vai spawnar piglin por causa que eu fiz essa daqui na camada errada. É, vai ter que ser com slab mesmo que eu vou resolver esse problema. Ghast, filha da mãe. É, Ghast, filha da mãe. Então todo mundo usa X-Ray. O problema é que ele tá me atrapalhando a construir a farm, velho. Se ele não tivesse atrapalhando a construir a farm, tava suave. Depois eu só tacava umas slab aqui em cima e já resolveu o problema. Mas ele vai me obrigar a ter que ir lá em casa pegar bloco pra fazer uma segunda plataforma aqui, uma segunda camada pra parar de spawnar, bicho, velho. Que droga. Olha como vai a farmzinha, velho. Fino do fino. Fui usar X-Ray no Source só pra testar e o meu jogo crashou. É pesado a textura. Susto, cara. Demorando pra spawnar os mob, né? Olha a caminhada que os bichos têm que fazer pra correr até a queda, mano. Coitados. Alex, qual é o teu Discord? Da descrição tá errado. Alex, hashtag 0921. Hashtag. O A é maiúsculo. Morri? Não. Eu sou muito bom nesse clutch. Aí, eu fui do level 8 pro level 21 em segundos. Tá boa essa farm, hein? Só tem que resolver o problema do Ghast. Eu vou ter que resolver o problema de voltar pra casa também. Eu não sei se eu vou ter bloco suficiente pra resolver o problema do Ghast, cara. Sinceramente. Não tá funcionando. Ué, que estranho, cara.
Deixa eu abrir o Discord aqui. Me fala teu nick aí no Discord que eu mando. Convite pra ti. Eu posso mostrar minha app data no Discord amanhã às 6 horas, já que eu tô acordado. Adicionar amigo. Tatadori hashtag 3885 Ctrl A, Ctrl C. Enviar pedido. Deu, enviei pedido de amizade. Só me manda lá. Pior que já, Arthur, já parei pra pensar que quando eu paro pra pensar eu tô parado. 1.19 pega? Não. Felizmente não, só 1.19.2. Ah, eu vou ter que improvisar, cara. Vou ter que usar bloco aleatório mesmo. Azar. É urgente. Pedregulho de ardósia. Eu consigo transformar esse pedregulho de ardósia em slab? Consigo. É isso. Vou usar pedregulho de ardósia. É o que eu tenho. Ah, eu tenho um monte de pedregulho normal também. Vou colocar aqui também, velho. Vamos usar pedregulho normal. Fazer logo um pack. Mais logo outro pack. Acho que já é o suficiente. Talvez até sobre. Vou levar minha elytra também dessa vez. Vou colocar o outro remendo que eu tenho aqui nela. Livre de remendo. Livre de remendo. Pronto. Elytra remendável. Eu não tenho fogo de artifício. Gastar minhas únicas pólvora que eu tenho com fogo de artifício, azar. Eu não vou ficar subindo torre pra subir lá na farm, não. Ok, vou entrar, beleza, aí, Selim. Acabando minhas enderpearls já, velho. Devia ter pego mais. Também eu fiquei caindo, né? E morrendo. Saída, saída. Onde é que eu fiz a... Eu esqueci onde é que tá... Ah, tá aqui, tá aqui. Lembrei. No futuro, quando eu tiver um pouco mais de tempo, eu vou fazer aquele elevador de carrinho. Vocês conhecem? Um dos primeiros elevadores de carrinho que o Vinícius fez lá na casa automática para uma mob trap. Eu vou fazer um daqueles para essa farm aqui, mano. Vou furar também a bedrock lá em cima para mim poder acessar melhor, não ter que ficar usando enderpearl. Hoje não vai dar para fazer nada disso, que é muito demorado. Eu só vou construir mesmo uma farm basicona para mim poder utilizar, deixar e ficar ali farmando XP. E já era. E aí, atacante, tudo bom, mano? Boa noite. Tá abrindo o Bad Lion. Ô, ostentação, hein, jogar versões mais atuais na... Com launcher. Launcher de Minecraft PVP. Alex, olha o vídeo se ele mandou. Deixa eu ver se ele mandou.
Nossa, ele me mandou um monte de mensagem. Tá, ok, Tatadori. Beleza, velho. Vocês estão me criando um problema tão grande, mano. De uma parada tão... Cara, é Minecraft, gente. Aqui no server tem comandos tipo set home. Não, eu prefiro não botar tantos comandos, mano. Eu deixei só o básico do básico. Só login e TPA. O TPA por causa que fica ruim, né? A gente não consegue se encontrar muito. Seria ruim vir na pernada pedir um salve. Aí eu botei TPA quando vocês quiserem conversar comigo, essas coisas. O de login pra não roubarem as contas, né? Isso só, basicamente, que eu lembre de plugin é isso. Tem o do Geyser também pra poder entrar Minecraft Bedrock, mas eu não consigo arrumar isso nunca. Nunca funciona. De plugin que eu lembro agora é isso que eu tenho no servidor aqui. Impressão minha, eu esqueci os netherrack em casa. Mostra a tela. Eu não consigo mostrar a tela, eu perdi minha bind de live e aí eu tô com uma toda zoada que não tá querendo mostrar a tela. E aí toda vez que eu mexo, zoou ela mais ainda, velho. Eu perdi, não é bind que fala, é... É tipo um perfil. Quero ver, mostra aí, só que isso eu não gravei. Deixa eu ver, ele já mandou o vídeo? Já, ele já mandou o vídeo. Eu vou esperar ficar em HD pra vocês verem. Nossa senhora, velho. Mas isso vai me dar uma complicação. Nossa, vocês não têm noção. Eu já não sei mais nem o que fazer com essa situação toda que vocês estão me passando aí. Outro dia a gente resolve essa parada, velho. Agora não é o momento. Eu já falei que eu tô com pressa. Eu só quero terminar essa mini farmzinha de XP aqui. Briga, briga, briga. Bota o webcam. Netherrack. Eu rodo a 500 sem shaders, com shaders e com textura 300, agora com a live 120. Ô, louco, velho. PCzão top, hein? É raro encontrar alguém com PC top. A maioria do pessoal que joga Survival é... tem o PC mais fraco. Eu rodo 800 FPS. Pera, tu não disse que jogava no mobile? Alguém tá mentindo pra mim aí, hein, ô boi. Pego no flagrante, cara. Como é que tu roda 800 no mobile, cara? 800 FPS. Pode isso, produção? Eu rodo 90 FPS. Qual é a configuração do teu PC, Cleitinho? O cara deve ter uma 4090 Ti, velho. Na moral. Eu jogo no Bedrock. Tô zoando, meu, roda 100 só. Pego com a mão na botija, no flagrante, mentindo. Bedrock no PC. Não, nem tanto.
Eu tenho Bedrock no PC, mas a sensibilidade de lá é um lixo. É estranho, né, jogar emulador, mano. É que não chega a ser emulador, né, que tem o Minecraft Windows 10 Edition. Aí é diferente. Mano, só pelo que tu tá falando, Badline, sensibilidade, essas coisas, eu tenho certeza que tu é PvP player. Tatadori, cara, eu só peço uma coisa, mano. Calma, paciência. O julgamento está por vir. E vai ser um julgamento público. Vai ser júri popular, cara. Só relaxa. RAM. 27 terabytes de armazenamento e resta esqueci. Caraca, 27 terabytes de armazenamento. RTX 2060. Três pessoas dizendo que ele tá de kill aura também. Calma, rapaziada, calma, velho. Quem disse que eu tô de kill aura, fala. Eu move sprite. Alex falou, não, eu falei que foi estranho, que eu não ia comentar o hit que eu tinha levado de costas, que foi suspeito. Eu achei suspeito, mas eu não falei nada por causa que é servidor, tá ligado? E servidor de Minecraft Survival, é pesado, laga. Não é feito pra tirar PVP. Então eu fiquei na minha. Eu vi um tal de Hiro na sua live, ele tava usando hack. O Hiro, ele já usou hack uma vez numa live minha muito tempo atrás e eu bani ele. Como eu perdi o outro servidor, esse daqui eu acho que já é o meu sexto ou sétimo servidor que eu tô fazendo. Eu dei mais uma chance pros cheaters. Eu meio que resetou os ban, tá ligado? Eu ignorei quem tava banido e tá querendo voltar a jogar. Eu tô deixando, mas não é legal ficar cheatando, né? Uma vez só, Alex, uma. Tu usava Uploads, eu acho. É, na época eu usava Uploads. Quase deu certinho as pedras, mano. Eu tenho outra crafting table aqui, né? Eu vou craftar mais laje de pedra mesmo. Só pra não misturar com a de ardósia, que senão vai ficar muito esquisito. Cara, isso me dá um bug na minha mente, velho. Parece que eu vou vomitar quando eu começo a fazer aquilo ali em padrãozinho, tá ligado? O Seth jogava lá também. Sus, bem sus. Vou matar os mobs da Lua de Sangue, falou. Falou, velho. Usava a conta do César Gamer. Nossa, pensei ter visto um esqueleto Wither. Tá acabando. Acho que eu não vou aumentar mais a plataforma agora não. Eu tô com preguiça e com pressa. Ah, caí. Vou fazer gracinha e caí.
Agora só vai ter mais outras duas pragas, infestações aqui na minha mob farm, velho. O cubo de magma e aquele novo mob que eu acho que ele tá spawnando aqui também. Não tenho bem certeza, porque pelo que vocês falaram, foi um ghast que me atingiu, não foi o bicho do arco e flecha, aquele hoglin. Se não for ele, GG, mas se for ele, ele vai ser outra praga aqui pra mim, que eu vou ter que lidar. Eu vou ter que dar um jeito no caso, né, pra eles não ficar me atrapalhando minha farmação de XP. Sou PVP player, já peguei top 48 finals no Hypixel. Caraca, mano, impressionante. Sério, sincero. Impressionante, velho. Pegar top no Hypixel não é fácil. Ainda mais nós que é BR, não sei se tu mora no BR também. Nosso ping é diferenciado, né? Nós tem o ping elevado. Eu, como sempre joguei em servidor gringo, eu acho estranho jogar ping BR, sabia? Eu me sinto mó batata. Correu um erro com o servidor. Oxi! Mas Alex, mostra os vídeos. Tá renderizando ainda, o YouTube tá processando, ele acabou de enviar. É como eu falei, ô Arthur, eu vou trazer a júri popular, mano. Eu vou deixar vocês mesmos julgar o que fazer. Que é uma situação bem complicada, mano, para todos os lados, pro meu, para de quem tá participando, para quem tá sendo acusado, para quem tá sendo o acusador. Uma situaçãozinha bem complicada e bem delicada. É mesmo, Alex, joga Bad Wars. Depois, velho. Outro dia. Agora não vai ter como não. Tá legal. Calma aí. Calma aí. Tá, eu quero deixar o player que vai ficar matando exatamente aqui. Ferrou. Ferrou demais. Ah não, eu sou muito burro, cara. Na moral. F. Eu vou abrir outra conta pra deixar ela lá atirando no. Batendo nos homens porco zumbi. Seria bom se eu desse neve pra conta secundária, tá ligado? Pra ele ficar batendo no. Pra ele ficar atacando nos porco zumbi, pra ele estar sempre com raiva dela. Alex, carregou? Seu vídeo já carregou em HD? Já. Mas eu tenho que vazar, mano. Eu não vou mostrar nessa live, não. Eu vou deixar o julgamento pra outro dia.
Só vou testar a farm de XP aqui pra ver se tá funcionando e tô metendo o pé. Alex, Wonderline, Ademir foi invocado de volta. Abrindo Minecraft. Ah, errei, velho, que sacanagem. Opa, boa noite, sou o novo. E aí, Gacha Cookie, senpai. Tudo bom? Seja bem-vindo, mano. Fica à vontade. Qualquer coisa, só me chamar. Tamo praticamente no meio de uma terceira guerra mundial aqui, velho. Tá abrindo a outra conta aqui, velho. Não sei se vocês estão vendo a tela. Multijogador, continuar. Caramba. Posso entrar no server aí? Pode, fica à vontade. Oh, esqueci minha senha. Ah, vou ter que esperar um minuto pra logar, mano. Porcaria. Mostra, Alex, mostra. Não vou mostrar, cara. Para de pedir. Deixa ser insistente. Eu vou vazar. Tá com 4. Vou ter cada manhã aqui. Vai, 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 vai. Não, cara, não vou mostrar, não. Para de insistir. Mostra, mostra. Não. Para, chat. Vou desativar o chat. Mostra aí. Mostra, mostra, mostra. Deixa eu lembrar minha senha aqui, velho. Ah, eu usei a mesma senha. Que lag. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 players online. 2 sou eu. TPA, Alex Online Arcade. Aceita TPA aí, Alex? Ah, aceito, claro, com certeza. Pronto. Eu vou lá pegar um arco e flecha, Alex. Fica aí, velho. Eu já te mando o TPA. Ah, beleza, Alex. Mostra aí, Alex, e deixa o júri pra amanhã. Não, cara, para de pedir. Eu tenho neve em casa. Neve é mais econômica do que arco e flash. Creeper.
Eu já tô saindo, velho. Só vou testar a farm aqui pra ver se ela vai funcionar. Ó, coloquei minha elytra, vou descer aqui. E agora, em teoria, é pra começar a chover XP bem aqui, ó. Muito XP. XP absurdo, velho. É só eu atirar com a outra conta lá em cima. E rezar pra que nenhum deles me alcance, velho. Talvez com uma, tem uma pequena probabilidade do pequenininho me alcançar. Aí, tá começando a chover XP, velho. Maravilha! Que beleza! Mostra, mostra, mostra. Para de pedir. Droga, entupiu. Bom, eu acho que tá funcionando. Mostra. Para de pedir, eu não vou mostrar, cara. Quantas vezes eu vou ter que falar? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou.